mano? Então, acende um pra nós fumar. Vai! Bora passar. Dá-lhe uma alegria. Para de gritar som. Vai, vai. Acho que ele ainda diz que é pra mim ensinar ele a Essa adivinhar. peça que o Daniel comprou nova. Arrebentou no som, tu viu a qualidade do carro? Ei! Foi pra peça do novo que comprou? Agora vai pegar o Supremo pela frente. Assim, só na manhã. Na manhã da aranha, dale! Cuica! Deixa tudo no escurinho, meu irmão! Agora, dale no escurinho, que tá liberado! Dale no escurinho, que tá Aí, liberado! vamos. Dale no escurinho, que tá tudo liberado! Dale no escurinho, que tá tudo liberado! Agora deixa eu Assim é bom, assim é bom. Tá tudo liberado, vai! Nesse momento, que tá tudo no escurinho, esse momento é bom. É bom pra pegar a gatinha, pra beijar na boca. É bom pra amassar ela. É bom pra gente bolar uma boa conversa. Dá-lhe no Olha, GDP, os amigos aqui na frente comigo, obrigado a vocês. Dá-lhe Megatron. Sério, pressão. Vai para um lado, para o outro, para um lado, para o outro. Vai no caqueado e diz assim, vai assim, assim, vai. É cocada boa, né? É cocada boa, vai. É cocada boa, né? Ah, moleque! E daí não alivia, Megatron! Só pra galera vida louca agora! Aí, Cuenca, aí conhece, mano. Bora fazer a cabeça, vai! Solta fumaça na cabeça! Aí! É muito Megatron na tua cabeça! É muito Megatron! Peraí que eu vou descer, eu vou lá no meio da galera, DJ! Vou conhecer a galera que tá lá no meio! Vou levar o microfone pra conhecer a galera que tá lá no meio!